episódio da nossa série Pokémon GO! E nós vamos abrir por primeira vez a nossa aplicação linda da Niantic Pokémon GO. Vamos finalmente, pessoal, criar a nossa personagem. Eu vou escolher então aqui o cabelo. Eu gostava de mudar a cor do... mudar o cabelo, né? Mas só dá para mudar a cor, parece. Então vamos agora escolher aqui os olhos. Os olhos, eu quero o verde, né? Óbvio. Agora sim, vamos passar então para as camisolas, que eu acho que vocês não viram bem. Eu gostei mais da laranja, para ser sincero. Então eu vou ficar com a laranja. Bom, pessoal, não sei se vocês estão a ver, mas eu tenho aqui um Squirtle, um Charmander e um Bulbasaur. É óbvio que eu vou capturar o Charmander. Olhem só, pessoal, ele está ali em cima. Olhem só, eu vou colocá-lo aqui em cima. Espera aí, calma. Vamos lá. Nossa senhora, que sou muito cocô. Vocês viram aqui o movimento? Vocês viram o movimento das folhas? Olhem só o movimento das folhas. Isso quer dizer que os pokémons estão aí. Isso quer dizer que os pokémons estão aí, mano. Tá aqui um pokémon. É ali que tá um pokémon, mano. E eu vou para lá. Eu vou para lá. Peraí. A few moments later. Bom, pessoal, temos um problema. O pokémon está ali dentro. Vocês podem ver. Eu abri agora um Pokéstop. Vieram só pokébolas e tal. Tá aqui dentro o pokémon. Ali onde eu marquei. O problema, pessoal, olhem só as folhinhas. O problema, pessoal, é que é o Estádio Municipal Mário Duarte. Eu não posso entrar lá para dentro. Vou tentar capturar aqui o Pinsir, mano. Peraí. Vamos entrar então em luta contra o Pinsir. Mano, desapareceu o Pinsir. Deixa-me entrar em luta contra o Squirtle. Vai, Squirtle. Rápido. Eu não posso perder o Squirtle, mano. Mano, perdi o Squirtle. Pum! Acertou! Boa! Vamos capturá-lo! Tum-tum-tum. Trum. Trum. Pum! Capturamos o nosso primeiro Pokémon, pessoal! Olhem só, é um ginásio, só que eu preciso de nível 5, pessoal. Preciso de nível 5 para poder ir para lá. Depois tem um Pokéstop, caraça, desligou-se a luz. Vamos clicar nele, eu acho que temos que clicar nele. Ah, temos que rodá-lo, ok. Pronto, olha, ganhei 4 Pokébolas e um ovo! Ganhei um ovo! Apareceu um Rattata! Tem um Rattata aqui do meu lado da minha casa, mano! Então vamos entrar aqui no Rattata e vamos esperar que isto carregue. Olhem só, está a carregar. Olhem só o Rattata! Caraças, que louco! Peraí. Olhem só o Rattata, mano! Vamos atirar a Pokébola assim. Errou. Ai! Atirar aqui para o meio assim. Acertei! Boa! Captura, vai! Captura, vai! Pessoal, a minha neta aqui dentro está lenta para caraças, mano. Atualiza. Está ali a Pokébola sozinha. Isto não se mexe. Eu vou perder um Squirtle assim. Isso, peraí. Meu Deus do céu, mano. Que filha da mãe. Peraí. Ai, Rattata, filho da mãe. Não saltes. Mais um episódio, terceiro episódio de Pokémon GO. Estou com o Ant. Olá. Olá, Ant. Olá, Ant. Está-se bem? Está-se bem. Yeah, mano. Está tudo fixe. E estou aqui com um gajo também. Olá, eu sou um gajo, pessoal. Tudo bem? Não sei. Está lindo demais este jogo, está brutal, está espetacular, mano. Sinceramente, melhor jogo que alguma vez podiam ter criado do Pokémon. Sem dúvida alguma. O Ant ainda está ali. O Ant está ali, ele foi mijar. E aí? Era aí? A primeira, será? Foi logo a primeira! Já está. GG. 3. Nunca pensei que eu ia virar tão nerd, mano, da minha vida. Meu, pelo amor de Deus. Ainda mais com 23 anos de idade. Parece que eu tenho tipo 10, 9. Atingi nível 5. O meu ovo vai abrir. Peraí. Foi. Meu Deus do céu, o que é que vem aí? Mano. Vai tomar o... Oh, ganhei uma medalha! 5 pokémons na Pokédex, ganhei uma medalha. Tomas. Já está, está fixe, mano. Tenho 10 pokémons. Ainda não instalou. Na minha mente tenho assim, 10 pokémons. Deve ter. Estou aqui a capturar, finalmente, o meu primeiro Eevee! Fiz uma festa. Estou a ficar muito pro, mano. Nossa senhora, tens de aprender comigo. Onde é que eu estou? Estou a nível 4, está ali a dizer. Nível 4. E eu quero chegar logo a nível 5 para poder enfrentar o meu primeiro ginásio. Vai ser louco demais. Estava aqui a ver a minha lista de pokémons e eu estou à procura do melhor pokémon que eu tenha. E pelo que eu vi, o meu melhor pokémon de todos é esta Ekans aqui, que tem CP80. Estão a ver? Eu capturei há pouquinho. Esta é Ekans CP80. Temos este Raticate também CP60. Esta é Ekans também, que tem 75. Temos aqui o Bellsprout com 78. Vou evoluir aqui o Pidgeot. É o melhor que eu faço. Nossa senhora! Mentira, mano. Primeira batalha de ginásio, pessoal. Só vai, ataca. Eu tenho que conseguir tirar-lhe a vida. Mano. Meu Deus do céu. Isso. Não mates. Matei. Ganhei.
vez de ser um lugar que supostamente, ah, o pessoal vai aos bares, tipo, para beber e não sei o quê. Não, eu fui para lá para capturar pokémons. E não só eu, como também os meus, sei lá, já não sei quantas pessoas é que estavam comigo a jogar Pokémon GO. E aquilo estava cheio de gente a jogar Pokémon GO. Olhem o que é que eu encontrei. Um Jigglypuff. Vou lutar contra um Jigglypuff, mano. Vamos capturar o Jigglypuff. Logo à primeira. Só vai. Só vai. Temos um Jigglypuff. Vou capturar um Jigglypuff. Capturei um Jigglypuff. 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 Vai tomar no seu rabo. Olhem só. Estou na praia. Estou na praia. Estou num lugar praiento. É CP10. Então não vale mesmo nada a pena. Eu tenho que capturar um Gastly futuramente que seja melhor. E ver o que acontece. E olha no que deu, né? Mano, eu tinha meses que eu não vinha para a praia, mano. E eu estou a vir para a praia. Por causa do jogo. Tipo, por causa do jogo. What the fuck? Estou aí mesmo para aquela ponta lá ao fundo. Pessoal, acho que os senhores estão a pescar mágica. Vou gravar então o episódio de ir ao cemitério de noite, pessoal. Pessoal, já estou aqui com o Anto lá. Fosca-se, mano. Não... Dá para saltar o muro? Mano, parece que está ali alguém. Olhem só, pessoal. Olhem só. Estamos mesmo no cemitério. Só que nós não conseguimos entrar porque a porta está completamente fechada. Estão a ver? Será que nós não podemos falar com o senhor e ele deixava-nos entrar caso houvesse aqui alguém? E o que é que vais dizer ao senhor? Olha, eu queria capturar pokémons. Olha, será que eu posso capturar o Gastly que está ali dentro? E vamos explorar lá dentro ver se encontramos alguns pokémons fantasmas porque nós não conseguimos chegar até lá ao fundo. Não dá. Eu já tinha visto folhas. O Ant viu algumas folhas que podem ser destes pokémons aqui. Exato. Mas podem haver outros pokémons e podem ser pokémons fantasmas. Exatamente. Olha aqui, tá aí, tá aí. Meu Deus do céu, nossa equipe acompanhando aqui com exclusividade o cara. Caralho, foda-se, mano. Para, vai com calma, filha da puta. Vai com calma, vai com calma. Puxa com calma, mano. Fuck, o que é que foi aqui, mano? Fuck. Mano, não sei, mano. Eu acho que foi a segurança, mano. Foda-se. Eu acho que foi a segurança, mano. O gajo, porra, assim que eu fui subir a porra dessa cena, o gajo percebeu? Mano, será que ele já estava à nossa espera? Eu acho que ele já estava a olhar para nós. Eu já sabia, mano. Eu estou com bem medo, mano, que volta a acontecer a mesma cagada. Não. Agora vai. Eu estou com bem medo, mano. Agora vai correr. Tem um monte aí. What the fuck? Mano, entramos no cemitério. Entramos no cemitério, pessoal. Mano, para começar. Mano, foi o Pokémon de Jesus Nazaré. Pessoal, eu tenho ativado a lanterna que é para poder ver também para ali para a frente. E aconteceu aquilo que aconteceu no outro, meu. O outro cemitério, mano, foi um cagaço do caraças, meu. E este pelo menos conseguimos entrar. Como é que tu estás, Wante? Estou cagado? Estou fixe, mano. Não aparecem certos pokémons, ou não aparecem pokémons fantasmas, mas apareceu Pidgey, apareceu... Não. Não aparece um único pokémon. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Ai, foda-se. Não estamos aonde? Isso é tudo aberto. Mano, são campas abertas, mano. Nós íamos cair ali, mano. E eu estava a falar com vocês e estavam com campas abertas, mano. Foda-se. Vamos mais embora daqui, que isto ainda vai dar merda. Até já, pessoal. Até já.